entendeu? Depois que ele faz o trabalho de contornar tudo, é que eu coloco ele. Deixa eu acender a luz aqui. Tá lá embaixo, ó. Tá lá embaixo. Depois que ele trabalha todo o contorno do cômodo, eu coloco ele no automático. Funciona muito bem. Esse barulho está me incomodando realmente. Quer ver, ó? Eu já sei o que ele vai fazer. Ele vai contornar o balcão e ele vai embora lá pra frente. Quer ver, ó? Ele é muito obediente nessa parte, ó. Ó. Ele não tá limpando, ele só tá aspirando. Olha como ele é obediente, bonitinho nessa parte, ó. Tá vendo? Essas batidas aí que o povo acha estranho. Ele tem um amortecedorzinho que ele bate e ele volta. Você não quer que ele entre no próximo cômodo sem deixar a porta fechada, porque ele não tem mapeamento. Só que um robô de mapeamento tá lá de 2000, né, gente? Tá vendo? Ele já limpou meu quarto, o quarto das crianças, sabe? Banheiro, sabe? Ó, se eu deixar, ele vai entrar no meu quarto. Ó. Se eu não quiser, eu tenho que fechar a porta. Tá vendo? Senão ele contorna a casa inteirinha. Ele sai contornando a casa inteira. Ó. Isso. Tá bom, menino. Eu nunca reclamei na assistência sobre a bateria. Consigo me virar do jeito que ele é, tá vendo? Então, depois que ele faz todo o contorno, aí eu faço sempre por cômodo, gente, por cômodo fechado. Senão ele vai parar lá fora, ele vai parar lá na varanda, ó, se eu deixar. Olha lá, você quer ver? Ele vai, ó. Olha pra isso. Ele é terrível. Aí ele vai contornar a varanda. Ele sai contornando a casa inteira. Ó. Então, depois que ele faz todo o contorno, aí eu faço sempre por cômodo, gente. Por cômodo fechado. Vai parar lá na varanda, ó, se eu deixar. Olha lá. Você quer ver? Ele vai, ó. Ele é terrível. Aí ele vai contornar a varanda. Olha, pegou uma sujeirona ali. Pra mim tá aprovado.